Barbie. Hi, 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 Barbie. Come on, Barbie. Let's go party. Hoje, pelo amor de Deus, eu não sei, vem cá vocês dois, senta ali, Monique Albradic e Giovanna Cordeiro, vocês foram incríveis, cara. Adorei! Rafael Portugal, o que aconteceu aqui nesta noite? Cara, então, eu tô em choque, eu tô falando de coração agora, pra mim, uma das maiores e melhores batalhas que eu já assisti fato. Na vida aqui. Fato. Eu só queria pedir uma coisa. Pois não. A minha saia. A saia da Giovanna, por favor. A saia tá aqui. Eu vou devolver sua saia. Ficar assim. Sem saia não dá. Ah, mas se eu desse corpo, eu ficava sem saia. Ah, pra que botar saia, gente? Sua saia está de volta. Obrigado. Arrasou. Que ajuda na saia, beleza. Bom. Às vezes a gente fica assistindo assim, ó, que a gente não tem nem reação. A dona Deve deu um tapa e falou, sorri, garota, mas é que eu fico impressionada às vezes. Impressionante. Porque é muito chocante, assim. Mas é eu tô. Ó, pra quem tá em casa, eu vou muito bem colocado pelo Rafa Portugal aqui. De todos os lip syncs que a gente fez até hoje, hoje as duas performances, a batalha foi de altíssimo nível, assim. Altíssimo. De performance, de figurino, de direção. E as duas, iam dublando pra valer, dublando cincadas muito bem. E dançando sem parar. Dançando Exatamente. Sem parar, interpretando muito bem. Um balé maravilhoso, um figurino maravilhoso pras duas. Eu achei incrível, cara. O Ken não tá conseguindo sair com o carro, tá? É, o carro, vem, desfaz, vem. Dá uma ajuda aí, ó. Peraí, vem, Rafa. Empurra, peraí, vamos ajudar. Aí. Bora, vamos deixar os caras sozinhos. Chama o lado da peraí, velha. Segura que vai atropelar o Xande ali. Freia aí. Vai, pro outro lado.